Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Sofia. Hoje eu estou aqui com um vídeo muito legal pra vocês de Roblox. Eu só vim avisar que tá chegando a atualização de Natal. Vai chegar dia 15, terça-feira. Eu tô jogando aqui com uma inscrita, gente. Um beijo, um salve pra ela. Então foi esse o vídeo. E tchau. Ai, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, ativando o sininho para não perder nenhuma notificação. Então foi isso. Tchau.